Acompanho esse tema há algum tempo, inicialmente pelo Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor e atualmente pelo Intervozes, que é uma organização que trabalha com direito à comunicação e direitos humanos na internet. E eu gostaria de trazer a posição de algumas entidades da sociedade civil que discutem esse tema já há alguns anos, desde o lançamento do Plano Nacional de Banda Larga, em 2010. É certo que, desde então, né, de 2010 até hoje, houve um incremento significativo dos acessos em banda larga no país, seja fixa, mas principalmente na móvel. E a principal política que antecede o que a gente está discutindo agora é o Plano Nacional de Banda Larga, que, na nossa opinião, tem alguns problemas de fundo que levaram a resultados insatisfatórios, problemas de fundo que se mantêm na política que o Ministério pretende desenvolver a partir de agora. Então, bem rapidamente, porque todos os senhores e senhoras conhecem o Plano Nacional de Banda Larga, mas passando muito rapidamente, os problemas e os resultados insatisfatórios têm relação com o fato de não terem conseguido conectar todos os milhões de domicílios que pretendiam até dezembro de 2014. Atualmente, hoje, no Brasil, a gente tem menos de 30 milhões de acessos em banda larga fixa. Os planos de banda larga popular eles foram pouco contratados ao longo do tempo. As metas de conexão em área rural vão chegar em dezembro de 2017 a 1 megabit por segundo com 500 megabytes de franquia de dados, o que me parece bastante incompatível com o que significa ter acesso à internet hoje em dia. A Telebrás continua sendo uma prioridade, ao que parece, no novo decreto, mas, ao longo da política desenvolvida desde 2010, ela sofreu constantes cortes de investimento, principalmente se comparado ao que estava previsto e que foi efetivamente executado, por uma série de questões. O RPNBL, que teve relação, né, que foi incentivo fiscal para a construção de rede de telecomunicações, no final dos projetos aprovados, mais de metade dos recursos foi solicitada para a região sudeste, o maior foco foi em redes móveis, e beneficiou principalmente os grandes grupos que já concentram o serviço, que na banda larga fixa concentram mais de 80% do mercado. A situação atual do acesso no país, a gente tem, pela TIC domicílios mais recente, 54% dos domicílios conectados à internet, mais um quarto disso está conectado por 3G ou 4G. É certo que as pessoas cada vez mais acessam a internet pelo celular e menos pelo computador, isso também é um dado da pesquisa, mas a gente não pode confundir o acesso ao celular com o acesso por rede 3G ou 4G. Muitos desses acessos, cada vez mais, o que de fato as pessoas preferem fazer é por redes Wi-Fi, até pelas baixas franquias de dados desses planos de 3G ou 4G que não se comparam com, infelizmente, as franquias de dados que cada vez mais se colocam na banda larga fixa também. As desigualdades permanecem, embora, por exemplo, na região norte a gente tenha tido um incremento grande de acesso de domicílios nesse período. Também, novamente, a conexão de banda larga móvel, ela representa em todos esses, na classe D e E, na área rural e no norte, mais de 35% desses acessos. Muito bem. A proposta de decreto em consulta pública. Observação inicial é que a discussão da reestruturação do setor de telecomunicações no país vem sendo feita de uma maneira bastante complicada no nosso ponto de vista, com consultas públicas que se sucedem com poucos prazos, quer dizer, com prazos reduzidíssimos, e com espaços restritos de participação e escuta social, em especial as que aconteceram esse ano, muito mais especializados, enfim, sem, de fato, um envolvimento maior da sociedade numa discussão que, por mais que seja técnica, é absolutamente fundamental para um serviço que, enfim, já é considerado um direito de todo mundo pelo Marco Civil da Internet. O decreto tem um pano de fundo principal, que é a reestruturação da regulação do setor de telecomunicações, que está presente principalmente no PLC 79, que ainda está lá parado no Senado. Foi quase aprovado, assim, sem se considerar o pleito de parte dos senadores para que isso fosse discutido mais amplamente no Senado, e por uma mobilização importante, isso foi revertido pelo STF, e aí isso tem que ser discutido no Senado de forma mais ampla do que havia sido anteriormente. Então, o pano de fundo 1, né, o decreto ele parte do pressuposto da realização dessa reforma estrutural, que aponta, eu digo, para o fim das concessões, porque, embora
a possibilidade de haver concessão continue na LGT, por certo, as operadoras tenderão a migrar as suas concessões para as autorizações e sem nenhum outro serviço sendo sem nenhum outro serviço tendo obrigatoriedade de ser prestado em regime público, dificilmente novas concessões serão feitas para qualquer serviço de telecomunicações e, portanto, também o regime público deixa de ser aplicado. E, na nossa visão, isso compromete as garantias regulatórias voltadas à compreensão das telecomunicações como serviço público. Queiram ou não, a Constituição Federal, no artigo 21, inciso 11, coloca que a responsabilidade final da prestação de serviços de telecomunicações no país, cabe à União. Essa é a responsabilidade do Estado, acima de tudo, que pode prestar diretamente ou prestar indiretamente mediante autorização, permissão ou concessão. Além disso, parte do pressuposto de que é razoável trocar os bens reversíveis da concessão de telefonia fixa por investimentos das operadoras nas suas próprias redes. Então, elas ficam com bens que deveriam ser revertidos para a União pela continuidade de um serviço essencial, e aí isso é avaliado em termos financeiros, e aí elas vão investir nas próprias redes com esse recurso. Avaliado em termos financeiros de uma maneira bastante complicada, a partir de discussões que são feitas, por exemplo, se pretendendo sair de um conceito patrimonial para um conceito funcional, avaliando o que hoje em dia é utilizado, apenas o que hoje em dia é utilizado nessas redes para a telefonia fixa, desconsiderando um histórico de problemas na gestão da concessão e dos bens reversíveis, que eu vou falar mais para frente. E, por fim, um ponto fundamental de que esses bens reversíveis, que hoje são avaliados em acórdão recente do TCU, em mais de 100 bilhões, e só em redes, cerca de 70 bilhões, eles não são, como muitos gostam de dizer, uma sucata, ou algo que não vale a nada. Representam uma parte relevante das redes que hoje prestam banda larga no país e que se tornam cada vez mais relevantes com a possibilidade de se aplicar nas redes de cobre a tecnologia que já foi homologada pela UIT em 2014, GFast, de associar com fibra ótica e isso permitir conexões de alta velocidade. Bom, consequências gerais disso na proposta de decreto, na nossa avaliação. Primeiro, a noção efetiva de universalização, como presente hoje na regulação do setor, ela está ausente. É claro que existem compromissos de investimento, e nesses compromissos de investimento a intenção de atender áreas afastadas ou atender áreas remotas, mas isso não faz parte de uma política pública constante e mais estruturada e estratégica. Isso vai ser definido a cada compromisso de investimento, a partir de cada regulação definida especificamente num PAC, ou numa autorização de uso de frequência, enfim. Não existe mais uma dinâmica de planos de metas de universalização, ou mesmo a obrigação expressa ou a garantia expressa de que todos têm direito a acessar um serviço que é essencial, que, na nossa opinião, ou não só na nossa opinião, mas pelo próprio Marco Civil da Internet, é a banda larga. Relacionado a isso, também não tem uma noção de modicidade, que é algo absolutamente ligado a um serviço essencial, até ligado à noção de universalização, porque, para um serviço ser efetivamente universalizado, não adianta só ele chegar num determinado lugar, mas ele deve chegar com uma tarifa que as pessoas consigam pagar, para acessar o serviço efetivamente. Então, não existe nenhuma menção à regulação de tarifa, nem nos compromissos de investimento, fala em condição só, uma genérica, condições econômicas que permitam acesso à população. Mas isso não necessariamente significa que haverá uma regulação de tarifa, ou enfim. Bom, além disso, vem nesse movimento de aprofundamento da desregulação, da retirada de obrigações. É claro que nem todos os serviços de telecomunicações devem ser altamente regulados. E quando eu falo de serviço de telecomunicações, eu estou falando de serviços de telecomunicações, não estou falando de serviço de valor adicionado. Eu considero essa separação absolutamente relevante. Quando eu falo de prestação da banda larga em regime público, mais para frente, estou fazendo referência ao serviço de telecomunicações, que dá suporte à infraestrutura de telecomunicações, que dá suporte à conexão à internet, não estou fazendo uma confusão entre os dois, mas isso vem num movimento de retirada de direitos garantidos na LGT, por exemplo, como a universalização e a modicidade tarifária. Na nossa opinião também, embora tenha a promoção da competição e mesmo a regulação de preços no atacado, o decreto ainda não apresenta instrumentos mais precisos do que seria feito no estímulo da competição, embora, claro, existam medidas regulatórias da Anatel nesse sentido, os planos gerais de metas de competição. E o compartilhamento de rede no decreto
salvo na questão dos compromissos de investimento, não é uma obrigação, não aparece como obrigação, apenas como algo a ser estimulado. E só uma observação bem lateral em relação à discussão aqui, nesse momento, mas que eu acho importante, com relação ao reforço à implantação de cidades inteligentes, inclusive com compartilhamento de dados, é muito importante ressaltar que o Brasil ainda é um dos poucos países que não tem uma regulação, uma lei geral de proteção de dados pessoais, e ampliação de serviços públicos conectados, o que é muito importante, com compartilhamento de dados do cidadão, sem essas garantias, é muito complicado, embora o decreto coloque rapidamente, né, que tem que proteger a privacidade lá no começo. Bom, sobre o compromisso de investimentos, tem a priorização de localidades com projetos aprovados de implantação de cidades inteligentes. Para nós, isso, dessa forma genérica, pode ser uma brecha para que os recursos sejam destinados a áreas que já são de interesse do mercado. A diretriz de priorizar os locais com maior população, ela é importante, mas se ela sempre for aplicada, sem considerar outras avaliações, e embora o decreto também fale da importância de atender, ou de um dos critérios ser atender cidades, vilas e aglomerados, as populações nas áreas mais afastadas podem ser constantemente prejudicadas, então é importante ter um equilíbrio nesse sentido, e não há uma menção de que parte da capacidade das redes resultantes desses compromissos deve estar voltada à implementação de políticas públicas a partir de uma visão mais integrada. Bom, sobre os compromissos, ainda sobre os compromissos de investimento com relação às trocas de investimento, de multa por investimento por meio dos TACs, bom, em si, assim, inicialmente, é uma questão as penalidades das operadoras, por não terem cumprido a legislação, se tornarem metas de investimento nelas nas próprias redes, que, no final, podem as beneficiar. É claro que elas vão investir onde elas não terem interesse. Mas a gente sabe dos interesses da Anatel, a gente sabe das dificuldades da Anatel em arrecadar as multas, muitas vezes até com uma atitude do Poder Judiciário de suspender a execução dessas multas, e também o fato de que, quando essas multas são arrecadadas, nem sempre elas, ou quase nunca, elas se revertem em políticas públicas. Então, isso pode ser interessante. Agora, a questão é que isso vai ser abordado com mais detalhes, né, mais detalhes na próxima mesa do Tribunal de Contas da União. Existe um histórico de irregularidades nos TACs da Anatel, em relação até ao próprio regulamento de TACs. Faltam mecanismos de transparência, publicidade e acompanhamento no cumprimento desses termos de ajustamento de conduta, o que, então, deveria ser bastante aprimorado para que isso pudesse ser feito, com outros mecanismos de controle social, considerando, inclusive, que haveria uma aprovação tácita do Ministério de Ciência e Tecnologia em 60 dias desses TACs, se não houvesse manifestação do ministro. E, o que nos parece muito complicado, existem critérios previstos no os critérios previstos no decreto para investimentos por meio de TAC, incluindo o compartilhamento de rede, ele não vale para TACs que estejam em negociação agora, mas que ainda não tenham sido, cuja negociação não tenha ainda terminado. E são alguns bilhões de reais que estão em negociação agora nos TACs. Bom, então, na nossa opinião, nessa política, o problema de fundo inicial permanece, que é a desconsideração da essencialidade do acesso à banda larga e a solução para os bens reversíveis que atendem efetivamente o interesse público. Aí são, enfim, disposições da Lei Geral de Telecomunicações, que ainda não mudou, dizendo que serviços essenciais não podem ser prestados unicamente em regime privado, e o Marco Civil da Internet dizendo que o acesso à internet é um direito de todos os brasileiros e que é essencial ao exercício da cidadania. Então, portanto, pela regulação, legislação atual, ele não poderia ser prestado somente em regime privado. E aí, eu gostaria rapidamente de comentar uma questão que é justamente essa política que vem sendo feita desde o final dos anos 2000, de, ao invés de colocar a prestação da banda larga em regime público, utilizar a concessão de telefonia fixa para criar obrigações na prestação de banda larga. Então, isso aconteceu com as metas no PGMU 2,5, trocando os PSTs por implantação de backhauls nos municípios, o programa de banda larga nas escolas em 2008 e os compromissos, termos de compromisso do PNBL de 2011, que foram possíveis por causa da concessão de telefonia fixa e do PGMU que estava sendo negociado naquele momento. Então, por meio dessa dinâmica, o governo federal se utilizou das prerrogativas que tinha por meio da concessão, ou seja, uma regulação mais forte, que a gente vai deixar de ter, para estabelecer
metas num serviço em regime privado. E aí isso causou alguns problemas para a concessão, que agora a gente vê nos resultados insatisfatórios da concessão de telefonia fixa, que muitas vezes são tratados como um problema inerente do modelo de concessão, como um problema natural do problema de concessão, mas que, na nossa visão, tem muito mais relação com a maneira como a concessão foi administrada ao longo do tempo. Então, você criou um desequilíbrio econômico e financeiro nas concessões de telefonia fixa, porque foram criadas metas de investimento em banda larga, colocadas dentro dos contratos de concessão de telefonia fixa, e as receitas consideradas eram apenas as receitas consideradas do serviço de telefonia fixa, que, por certo, diminuem acessos em relação à banda larga, mas os gastos importantes da banda larga estavam considerados nas despesas do contrato de concessão da telefonia fixa. Houve um subsídio cruzado muito grande entre o serviço de telefonia fixa e o serviço de SM, principalmente. O documento da Anatel, do final dos anos 2000 e 2008, reconhece que mais de 80% dos investimentos na concessão local da telefonia fixa foram nas redes de dados. E, além de tudo, foi se criando uma confusão entre os bens reversíveis, porque a rede de telefonia fixa servia também a prestação do SM. E aí você chega numa situação em que uma rede de banda larga fixa foi construída com recursos da concessão, em grande medida, com um subsídio cruzado relevante, com obrigações de investimento associados à concessão de telefonia fixa. E em 2017, parte relevante dessa rede é reversível. E aí a conclusão diante disso é que então nós vamos acabar com os bens reversíveis, nós vamos só considerar aquilo que hoje é prestado com STFC para avaliar o quanto as operadoras devem dar em cumprimento de investimento, e vamos retirar ou permitir que todos os serviços de telecomunicações no país, e principalmente os essenciais, sejam prestados a partir de uma regulação que não garante ao cidadão direitos que são inerentes à prestação de serviços públicos essenciais, que é o caso da prestação dos serviços de telecomunicações que suportam o acesso à internet. E aí, meu tempo acabou, mas muito rapidamente. Diante de tudo isso, as entidades da sociedade civil que compõem a campanha Banda Larga é um Direito Seu, desde 2013, pelo menos, vem tentando lidar com esse cenário e propor o que seria uma solução alternativa ao que vem sendo discutido desde então. E aí isso passa, claro, por considerar que parte do serviço de banda larga deveria sim ser prestado em regime público ou numa concessão. Ela seria principalmente de rede, né, de backhaul e backbone, baseado no que hoje são os bens reversíveis da concessão de telefonia fixa, com uma concessão e um plano geral de outorgas que poderia seguir o que existe hoje, principalmente antes de a Oi e a Brasil Telecom se juntarem as suas áreas, né? E com subsídios públicos para investimento, para garantir que os investimentos feitos que não tivessem retorno, mesmo quando feitos com a prestação de serviço eficiente, se eles não tivessem retorno, não haveria prejuízo. Então, esses subsídios seriam, por exemplo, os fundos públicos que existem hoje, sem precisar alterar a lei do FUSH, o FUSH que boa parte dele também vem de uma parcela das contas dos consumidores de telefonia fixa. Uma separação funcional ou estrutural entre varejo e atacado. Então, esse operador, essa concessionária de atacado, ela não poderia prestar o serviço no varejo, a não ser pelo menos a mesma empresa, o mesmo CNPJ não poderia. Teria um preço de referência para o link, para a venda do link no atacado, e garantias de condições isonômicas para todos os prestadores. A venda de link no atacado teria como obrigação para outros prestadores no varejo uma obrigação de oferta de um plano básico. Quando a existência de um concessionário de operador de rede não fomentasse a construção de última milha por competição, aí poderia haver leilão reverso, ou a Telebrás, em parceria com a iniciativa privada, ou mesmo empresas estaduais e municipais poderiam fazer isso, ou a concessionária de atacado teria essa obrigação. E aí o FUSH, principalmente o FUSH, que hoje não pode ser utilizado em outra coisa que não seja regime público, poderia ser utilizado nesse cenário sem precisar alterar a legislação. É isso, muito obrigada.